Olá, meus beleza? JD com mais um vídeo para vocês. Hoje você vai saber como ficar sabendo que a porta, ou seja, o batente foi assentado aí corretamente, todo arrumado e nivelado. Se você que acompanha nosso vídeo, você viu que essa porta, esse batente aqui, eu estava ensinando e assim daí você vai ver agora que ele ficou show, ficou nota 10. Mas antes disso, roda a vinheta! É isso aí. Olha só como você saber que o batente está bem assentado. Você vai pegar a sua porta, vai fechar ela. Fechou. Vou te mostrar aqui o segredozinho básico. Olha só, a porta está toda igualzinha, ó. Tanto em cima, você pode ver aí, ó, que nem embaixo. A porta não dá trabalho para fechar, você, ó, você pega ela, ó, não precisa forçar, ela fecha toda igualzinha. E agora, você vai saber que a porta está, né, totalmente num prumo e nivelada. O que você vai ter que fazer? Você vai pegar a sua porta, vai abrir ela, vai fazer isso, ó. Tá vendo só? Parou. Ó. Tá vendo? Aonde você coloca a sua porta, ela fica. Isso quer dizer o quê? Que ela está no prumo e no nível. Viu só? Ó, você encosta a sua porta no canto e ela vai ficar no canto. Isso quer dizer que a porta está 10, que o batente foi bem assentado e ficou show de bola. Se o seu pedreiro não faça isso, esse teste, faça você esse teste e confira se a sua porta foi bem assentada, o batente. E por inteiro a porta tem, se a porta ficar para lá ou para cá, ou ela ficar sempre fechando ou sempre abrindo a sua porta, ou seja, o batente foi assentado fora de prumo e fora de nível. Um forte abraço, até o próximo vídeo com mais uma dica do JD ensinando a você. Valeu!